arte, para mim, é a minha maior forma de expressão e a minha maior contribuição social. Pude encontrar a minha voz e de sentir que eu tinha direito de me expressar. Foi a forma que eu consegui encontrar de me conectar com o mundo. Um momento de me acolher enquanto artista e de me reconhecer em outras pessoas. Tomar a narrativa para as minhas próprias mãos. Esse projeto vem abrir portas a muitas mulheres que ficaram invisíveis por muito tempo. Eu acredito que uma rede de apoio é muito importante. Mulheres juntas estarem se apoiando e abrindo espaços. Sororidade.